Só família! O que é o TikTok aí? É porque o Richard não quer ser TikTok, eu tô assumindo a posição. Ah. Assim. Estamos aqui diretamente bonito, a gente veio lá de Jardim, pegou um busão, R$25, uma hora de viagem, né? Tinha um batoqueiro no ônibus lá, cara. Ô, Caína, fala do batuque aí. Olha, eu já tinha visto o cara com tela branca, que ofusca a sua retina. O funkeiro, mas o batuqueiro tem áudio gravado. Puta que pariu, cara. A gente só aguentou porque a gente sabia que ia descer rápido. E aí, assim, quando parou, o cara desceu, comemoração. Ei, foi muito bom. Mano, o cara ficava batucando e fazendo sons, assim. Eu falei, ah, velho, uma hora e meia, aumentei coloquei o volume do fone no talo. E segui viagem, mas foi engraçado, quando ele desceu do ônibus, a galera... Tadinho da menina de trás, cara, porque a puxca dela é maior. É, a gente tava na frente. Ah, agora vamos caminhar aqui pra nossa hospedagem. Vamos ver como é que vai ser essa saga aqui por Bonito. A gente acabou de chegar, nem sabe o que vai fazer, só viemos. Agora vamos primeiro achar onde dormir, viu, moçada? Engineer, where are you headed? É, família, primeira coisa que a gente identificou assim que chegamos aqui em Bonito é que Bonito não é para mochileiros. Essa é uma verdade que a gente descobriu aqui. Para quem está acompanhando a nossa viagem, sabe que a gente está viajando sem tanto planejamento, né? A gente gosta de simplesmente ir para os lugares e chegar lá, ver o que, que tem para fazer. E viajando aqui, eu já tinha recebido algumas informações, né? A agência já tinha entrado em contato comigo. Então já dava para entender que Bonito era mais caro que o convencional. Até aí tudo bem. Só que aí, como bom mochileiro, eu e o Kainan, a gente pensou... Ah, a gente vai achar alguma coisa de graça lá. A gente só quer um rio para banhar. Não precisa ficar fazendo tours incríveis, fazendo coisas gigantescas, mergulhando com cilindro dentro de caverna. A gente só queria um rio para mergulhar. E quando a gente chegou aqui, a gente viu que toda essa região aqui funciona de uma forma diferente. Eu falo diferente porque... Eu já estou viajando no Brasil há algum tempo e eu percebo que a organização do turismo, a estrutura do turismo aqui funciona de forma diferente. E antes de entrar numa polêmica, que isso aqui não é um vídeo para falar mal de Bonito, é só para ajudar vocês a se planejar melhor para vir para cá, caso vocês queiram conhecer essa região. Porque diferente de outros lugares onde a gente consegue ir desavisado e encontrar algumas coisas, aqui tem toda uma malha turística que já está estruturada para trazer um ecoturismo de mais conforto e segurança, que é uma das coisas que a gente não vê aí no resto do Brasil, né? Normalmente, como que funciona ecoturismo base no Brasil? Você vai chegar numa fazenda, a fazenda pertence a um tiozinho vai te cobrar 10, 15 reais, 20 reais, você entra na cachoeira, não vê guia, não vê nada e vai embora. E aqui funciona tudo de uma forma diferente. Então todos esses lugares que tem atrativos, desde cachoeiras, grutas, tudo isso tem uma estrutura já montada até para a questão de acessibilidade, até para quem está vindo com criança, né? Funciona mais num formato, na minha opinião, assim, é quase que um parque aquático, assim, sabe? Porque consegue montar uma estrutura de muito conforto dentro do ecoturismo. Eu não sei como que isso aconteceu aqui, né? Qual foi a formação de tudo. Mas é o que eu estou percebendo aqui, sabe? E para quem é mochileiro, isso acaba ficando muito caro. E assim, eu, como tenho o canal do YouTube, tenho o Instagram, algumas agências até entraram em contato comigo querendo fazer parcerias. Mas eu optei por não fazer parcerias nessa região aqui, porque eu ainda entendo... que para o meu público, que é a galera mochileira, que é a galera que está começando a viagem, é um serviço que, naquele momento da vida, eu não contrataria, entende? Eu acho que eu contrataria, eu acho que eu viria para cá se eu tivesse mais com a família, se eu quisesse um lugar com mais tranquilidade. Mas assim, gente, é muito caro. É bizarro.
É bizarro. Eu fiz uma enquete lá no Instagram e perguntei pra galera que já viajou bastante o Brasil quais foram os três lugares mais caros ou qual foi o lugar que elas mais se assustaram com o preço dos atrativos. Não como o translado, né? Mas atrativos em geral. E as respostas foram três. Fernando de Noronha em primeiro lugar, Bonito e Gramado. Fernando de Noronha a gente entende, né? Fernando de Noronha a gente pode comparar aí com Ilhas Galápagos, pode comparar aí com Ilha de Páscoa. E aí Gramado e Bonito, eu acho que tem uma estrutura de turística já mais montada, envelopada, feita para você gastar dinheiro. Então, é de se pensar. E quando você fala, mas Richard, quanto caro é isso aí? Eu vou deixar aqui embaixo um link do PDF que tem todos os preços daqui. Aí você vai achar, pô, mas R$300 pela cachoeira, Richard? Como assim? É R$300 e ainda tem que pensar no transporte. Tudo é longe. Tipo, eu não consigo, eu tô aqui em Bonito agora, a gente pegou um hostel aqui pra gente entender a situação, mas eu não consigo ir andando pra nenhum desses lugares, assim. Eu vou ter que andar pelo menos 30 quilômetros, 20 quilômetros e chegar lá e fazer mais trilha, entendeu? Então ainda tem essa malha de transporte, que é caro. E aí tem, ou você aluga um carro, é caro, ou você pega um táxi, ou você faz essas vanzinhas que estão aqui, que são todas estruturadas nessa cadeia turística, que também vão ficar caro. Então é um lugar, cara, que você não tem opção de achar algo mais alternativo, porque a estrutura já está toda montada para isso. E eles trabalham com muita eficiência nisso. Então, até a verba, pelo que eu tava conversando com um guia, esse tempo atrás, e toda essa verba de cada ingresso é super bem distribuída. Então, por exemplo, se uma cachoeira vai custar R$200 a entrada, uma parte desse aí já vai para a agência, que é praticamente uma obrigatoriedade aqui, né? Então, não tem essa divergência de preço, assim. É um preço só para todo mundo. Porque já está tudo envelopado, são todas agências que se uniram ali e criaram um sistema que é um preço só. Então dentro desse preço você vai pagar a agência, vai pagar vendedor, vai pagar a questão de segurança, eles trabalham com muito mais equipamento de segurança, vai pagar a estrutura do lugar, vai pagar a taxa do atrativo, vai pagar a taxa para o governo, vai pagar um monte de coisas. Tem até uma taxa social ali que é, em alguns atrativos tem uma taxa que é convertida para ações sociais aqui para o estado. Acho super interessante, super válido, mas, na minha opinião, me lembrou um pouco o turismo que eu vi na Costa Rica, né? Que é um lugar que investiu muito, então o turismo, eu não sei quantos por cento lá, mas é um percentual muito alto do PIB do país, porque o turismo se estruturou para isso, tá? Eu particularmente não tenho nada contra isso, eu só acho que não se encaixa no meu estilo de viagem, ou no estilo de viagem que eu estou acostumado a fazer, entende? Mas, por exemplo, aqui no hostel tem famílias, aqui tem pessoas que estão fazendo um trip pela primeira vez, que são muito urbanas, assim. E eu acho que para esse tipo de público é incrível, porque você vai vir pro mato, assim, e ter mais segurança, né? É muito mais seguro do que você se arriscar, sei lá, fazendo uma trilha sem guia na Chapada Diamantina, que é o que muita gente acaba fazendo. Não, não faça isso, gente. Entendeu? Porque aqui tá tudo mais estruturado nessa questão da segurança, nessa questão das leis, né? Tá tudo, são bem rigorosas as leis, mas fica caro. Fica caro. Então, ó, pra vocês terem noção, se eu quiser fazer só um mergulho no rio aqui, provavelmente eu vou ter que ir no balneário municipal daqui. E a entrada para o balneário municipal, hoje, aqui, 2022, está R$70. Para eu que sou turista, né? Eu não sei quanto que está aí para quem é do Mato Grosso do Sul. Mas são R$70 para nadar no rio lá. E, tipo, não tem outra opção. Então, é muito caro para a gente, sabe? E eu também não tô, acho que eu não tenho a pilha de divulgar uma parada que eu não pagaria, entende? E aí é uma questão de valores pessoais mesmo, né? Eu me sinto mal quando eu tô fazendo propaganda ou tal de uma coisa que eu não pagaria, porque eu sei que não é acessível para quem é mochileiro, mas para quem tem família, gente, acho que vale a pena, porque é realmente muito estruturado. Só que
Se eu, por exemplo, tem uma atração aqui, cara, que ela custa R$1.200. Que é a caverna lá. Tem toda uma estrutura para você descer na caverna. Tem muita gente que fala que é um sonho. E tá tudo bem. Só que na minha opinião, eu com R$1.200, eu junto mais duas, três pessoas, alugo uma casa na Chapada lá, Diamantina, e vou morar lá um mês, entendeu? Aí é só uma questão de opinião, de entender as situações, sabe? E é por isso que a gente vai embora de Bonito. Então a gente veio aqui pra tentar entender o cenário, a gente pegou um hostel aqui, que também é o mais barato que a gente achou, R$70 pra ficar no dormitório. E a gente sentiu que não vai ser legal. Porque a gente não se encaixou nessa estrutura que é feita para Bonito. Então nossa viagem vai seguir amanhã, a gente deixa Bonito e vai até Bodoquena, que está um pouco próximo aqui. Eu sei que lá também tem um pouco dessa estrutura, tem alguns lugares mais caros, mas o que a galera está falando é que lá a gente ainda consegue encontrar alguns lugares mais baratos, mais em conta, onde dá fazer coisa simples, sabe? Que é ir lá, nadar na cachoeira, acho que não tem essa necessidade de fazer uma coisa tão complexa quanto o que a gente está vendo aqui. Então, a minha dica é essa, se vocês quiserem vir para cá, vale a pena pegar esse PDF aqui, estudar antes, encaixar no orçamento, entender a necessidade, se você está sozinho, se você está com família, porque faz total diferença, sabe? E se planejar melhor, assim, eu acho que quem vem do jeito que a gente veio aqui, de última hora, sem se planejar nada, sem ver nada, acaba se surpreendendo com o que a gente vê por aqui. O link do PDF tá aqui embaixo, com todos esses valores aí que são tabelados, sem choro, então não, é bem por aí mesmo. A gente tá falando aí de algumas atrativas que custam até R$500, R$600. Ah, gente. E é isso. Então a gente segue viajando aqui pelo Mato Grosso do Sul e a gente se encontra lá em Bodoquena. Beleza? Aquele abraço. Tamo junto.